Irmãos, mostre pra eles a força da Bratva. Придется искать объезд. Peças de feira. Se espalhem! Procurem! Tudo vazio aqui. Prosseguindo. Isso já era. Que se foda. Alguém denunciou um traidor. Cuidem disso. Droga, tamo preso, merda! Sim, entendido. O que a gente faz agora? Ei, peraí. Tem algo acontecendo. Tá me ouvindo? Mandamos nosso recado? É como se uma porrada de gente afetada pelo exploit do dia zero gritasse de gratidão. Lenny vai ter sérios problemas para explicar isso pros Souls.